Olha o lançamento, a chance do Brasil. Edilson bateu, bateu Aldaia na defesa. Olha o Brasil partindo bem, Cleverson tocou para trás, Aldaia salva a Arábia Saudita na finalização de Luizão, a bola passa de novo. Aldo Sari na cobrança, bateu bem, amigo. Bela defesa do Dida, ele joga bem mesmo, Aldo Sari. Se fecha o time saudita, bom lançamento, olha a chance, agora vai, salvou Aldaia. Por isso é que o homem joga com 40 anos. Autoriza o árbitro, partiu de Jalminha, perna esquerda, bateu. Gol! É do Brasil! 32, vamos para 33 minutos desse segundo tempo. Aí o Dida. Ih, Dida. É pênalti. Sempre complicado para ele, o juiz vai dar pênalti. Seja na repetição por esse ângulo melhor, Dida sai da área e atinge ele fora da grande área. Pé direito, partiu, bateu pra fora! Recebeu de Djalminha, botou no Kleber, posição legal, olha o segundo gol aí, a chance do Brasil! Insiste Marques, ainda a chance, Juninho bate em cima da marcação. Aí lançamento pra área, o toque de cabeça! Pintou a oportunidade do Washington, que defesa, meu amigo, do Aldaia.